obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados, uma primeira nota para saudar os autores e subscritores das petições 145 e 153. Do nosso ponto de vista, do Grupo Parlamentar do Partido Socialista, é sempre positivo quando há a envolvência da sociedade civicamente participativa, quando as populações expressam as suas ideias e quando essas ideias podem ser apreciadas e trabalhadas em sede de comissão na Assembleia da República e também trazidas em sede de plenário. Porque o processo político ganha e, ganhando o processo político e a ponderação de todos os grupos parlamentares, ganha também a democracia. Por isso, esta é a minha primeira nota para saudar os autores e peticionários. O Partido Socialista sempre defendeu e continua a defender a melhoria global das acessibilidades no país e nas regiões do interior. E naturalmente que nesta região de Beja também fala por si, já foi aqui referido nas intervenções que me antecederam, os investimentos feitos na ligação de Beja à rede de autoestradas e também do novo aeroporto. Mas também, em específico, e na matéria que aqui nos traz, continuamos a defender, como sempre defendemos, os investimentos e a aposta no transporte ferroviário, pugnando, naturalmente, pela sua manutenção e pela melhoria do serviço prestado às populações. Em razão da menor utilização do transporte individual ao nível automóvel, com impactos positivos a todos os níveis, seja da diminuição de emissões de CO2, seja de diminuição de importação de produtos petrolíferos, e podia exaustivamente continuar aqui a justificar essa nossa aposta, mas os investimentos que fizemos no passado e que continuamos a defender falam por esta nossa posição política. Nesta região, em especial na linha do Alentejo, os investimentos recentemente efetuados inserem-se no projeto de modernização do eixo Sines-Elvas-Madrid, também acordado na Cibeira Ibérica da Figueira da Foz, e naquilo que o Partido Socialista sempre defendeu e continua a defender. Daí o investimento da modernização da ligação Lisboa-Évora para oferecer um serviço às populações mais cómodo, mais rápido e em comboios elétricos. Naturalmente que estes investimentos têm de compaginar a necessária articulação da melhoria de serviço à população com a melhoria da eficiência financeira e com a rentabilidade financeira e económica da CP. E com essa necessária articulação de princípios, por vezes o ótimo é inimigo do bom. E esta nova oferta da CP prevê, de facto, o rebatimento dos comboios intercidades na estação de Casa Branca, funcionando como eixo local. E apesar desta nova oferta, e por menor importante e que é de ressalvar, aumentar as ligações de Beja a Lisboa, de facto, não existe esta ligação direta que é aqui defendida. Assim como são defendidos pelos peticionários e pelos projetos que nos antecederam, alguns outros investimentos. Idealmente, Sr. Presidente, e para terminar, senhoras e senhores deputados, assim deverá ser feito. Mas é preciso pensar esses investimentos com responsabilidade e reponderados no tempo. Daí não podermos acompanhar desde já aquilo que nos é proposto. Mas para terminar, Sr. Presidente, uma última nota. Porque há matérias que foram levantadas em sede de audiência pelos peticionários e que não carecem de investimento direto, mas que podem e devem ser defendidos, e é isso que recomendamos ao Governo. Falo das matérias de melhorias ao nível da bilhética, dos horários. Termino já, Sr. Presidente, é isso que pugnaremos pela melhoria ao nível da bilhética, dos horários e pelo estudo do Governo ao nível dos novos investimentos que aqui são propostos. Muito obrigado.